this branching out, that's when the cannibalism started. Eating of the heart and the arm muscle. It was a way of making me feel that they were a part of me. Esse caso, em específico, ele mudou a minha visão de algumas coisas que eu acho importante a gente conversar sobre isso, mas eu vou deixar pra falar no final do vídeo. Na minha opinião, esse caso aqui é bem pesado, tipo, bem pesado mesmo. Eu não vou dar todos os detalhes, até porque eu acho que seria irresponsável fazer isso, mas pro caso fazer sentido, eu preciso dar alguns detalhes aqui e ali. Obviamente, eu vou censurar algumas palavras, não vou contar tudo, porque, né, é perturbador. Mesmo assim, eu vou dar um segundo aviso. Se você for sensível, não veja esse vídeo. E eu tô falando sério. Às vezes eu vejo gente comentando, dizendo tipo, ah, você avisou, mas mesmo assim eu assisti, eu me arrependi. Não seja tão irresponsável consigo mesmo. Se você for sensível, não veja. Veja outro vídeo. Esse caso é horrível e você foi avisado. Jeffrey Dahmer nasceu em uma cidade pequena e rural chamada Beth, em Ohio. A mãe do Jeffrey, ela tinha depressão profunda, então ela passava bastante tempo dormindo e ela não conseguia fazer as coisas de casa. Ela tava naquele ponto em que a pessoa não sente mais ânimo pra fazer nada. O pai dele era um homem formado e ele tinha PhD em química. Ele era um homem muito ocupado e ele passava muito tempo trabalhando. O Jeffrey, ele começou a se interessar por animais quando ele ainda era criança, mas ele gostava de ver como os animais eram por dentro. Então, sempre que ele encontrava um animalzinho morto na rua, ele abria o animal pra olhar dentro dele. Na escola, o Jeffrey sofria muito bullying, ele apanhava bastante. Ele começou a se fechar pro mundo e ele começou a beber muito. Isso ainda na terceira série. No ensino médio, ele começava a beber às 7 da manhã e ele chegava na escola fedendo a álcool. Os colegas dele faziam vaquinhas e juntavam 30, 40 dólares e davam pro Jeffrey fazer espécies de apresentações no shopping. Ele fingia ter convulsões. Certa vez, pescando com os colegas, ele tirou um peixe da água. Ele pegou uma faca e ele retalhou o peixe. O colega dele perguntou por que ele tinha feito aquilo e ele respondeu que ele só queria ver como o peixe era por dentro. Esse comportamento foi refletido na vida adulta dele. Ele começou a fantasiar sobre um corredor que tinha na cidade. Ele ficava observando o cara atrás de uma moita. Ele chegou a esperar esse cara com um taco de beisebol. Ele queria acertar o rapaz e fazer, né, com o cadáver. Naquele dia, o corredor não passou. O Jeffrey, ele reprimia os sentimentos dele. Ele era gay, numa cidade pequena, então muito preconceito. Ele já apanhava antes só por ser um cara calado. Então imagine se descobrissem que ele era gay, ele apanharia muito mais. Eu não tô dizendo isso pra gente sentir dó dele, tipo, ai, pobrezinho. Várias pessoas passaram pela mesma coisa e elas não se tornaram assassinas. Eu só tô explicando isso porque todo o documentário dele é voltado numa análise psicológica do Jeffrey, tentando entender o que aconteceu com ele. Eu, sinceramente, não gosto muito desse tipo de documentário, mas depois a gente fala sobre isso. Aos 18 anos, os pais dele se divorciaram, a mãe dele sumiu e o pai dele foi embora, então ele ficou completamente sozinho. Ele disse que ele ficou triste e deprimido, mas que ele sabia que isso era inevitável. A partir daí, ele começou a praticar os crimes dele. A primeira vítima foi Steven Ricks, de 16 anos. O Jeffrey estava passando de carro quando ele viu o Steven pedindo carona para ir a um festival de verão. Eles entraram no carro, foram para a casa do Jeffrey, eles beberam, conversaram e em um certo momento o Steven queria ir embora, mas o Jeffrey não queria que ele fosse embora porque ele estava se sentindo muito sozinho. Quando o Steven tentou ir embora, o Jeffrey agarrou ele e eles começaram a lutar. Até que o Jeffrey pegou um halter e acertou a cabeça do Steven. Ele colocou o corpo desossado em sacos pretos e ele colocou esses sacos dentro do carro. O plano era jogar esses sacos no meio da floresta. No caminho, ele foi parado pela polícia, ele levou uma multa, o policial chegou a olhar dentro do carro e viu os 5 sacos pretos. O policial perguntou pra ele o que eram aqueles sacos e o Jeffrey respondeu dizendo que eram sacos de entulho que ele ia jogar fora.
Pouco tempo depois, sem desconfiar de nada, o policial deu a multa pra ele e deixou ele embora. O Jeffrey, ele quebrou os ossos com uma marreta e ele espalhou esses ossos pela floresta. Depois disso, ele ficou lendo o jornal nos dias seguintes pra ver se tinha alguma coisa sobre o desaparecimento do Steven. Só que não tinha nada. Ele percebeu que ele podia sair impune pelos crimes dele, porque a polícia não achava ele, não tinha nada no jornal, então ele podia continuar fazendo os crimes dele. Ele sempre foi alguém invisível, e pela primeira vez, ser invisível foi uma vantagem pra ele. Ele só voltou a cometer os crimes dele 9 anos depois, quando ele tinha 27 anos. Nesse período de 9 anos, ele foi reprovado na faculdade, porque ele bebia muito. O pai dele também colocou ele no exército, mas ele foi expulso do exército. Ele chegou a servir na Flórida, mas não ficou muito tempo lá. Ele não tinha dinheiro, emprego, formação, nem família, então ele foi morar com a avó dele em Milwaukee. Ele começou a frequentar a igreja com a avó dele, começou a ir na igreja aos domingos. Ele também começou a ler a Bíblia, ele tentou se agarrar na religião numa tentativa de afastar os pensamentos ruins dele, aquele desejo de fazer de novo. Ele diz que isso deu certo por um tempo, até que um dia ele estava na biblioteca da cidade lendo e um rapaz jogou uma bolinha de papel no colo dele. No papel estava escrito que se ele quisesse se divertir era só encontrar esse cara no banheiro. Na verdade, estava escrito uma coisa muito mais obscena, só que eu não vou falar por motivos de né, mas ele chamou o Jeffrey para jogar basquete, né? Vocês entenderam. Naquele dia, ele não seguiu o rapaz, mas essa foi uma virada de chave pra ele voltar a cometer os crimes dele. Ao total, ele matou 16 homens de 1987 a 1991. Em 1995, ele começou a frequentar saunas. E nessas saunas, ele começou a levar os rapazes pra lá. E ele começou a drogar os rapazes. Quando descobriram que ele tava fazendo isso, ele foi expulso das saunas. Depois disso, ele começou a usar motéis. Um motel chamado Motel Embaçador. Em novembro de 1987, ele conheceu Steven Tuomi em um bar. Ele levou Steven até o motel. Ele colocou algumas coisas na bebida do rapaz e o Steven desmaiou. O Jeffrey, ele conta que ele também desmaiou, mas quando ele acordou, ele percebeu que o Steven estava morto. E não só isso, ele tinha vários hematomas no peito e no rosto. O Jeffrey percebeu que ele teve um apagão e nesse apagão, ele matou o Steven. Ele colocou o corpo numa mala. Um funcionário do hotel chegou a ajudar ele a levar essa mala até o táxi, porque sim, ele pediu um táxi pra levar um cadáver. O taxista ajudou ele a colocar a mala no carro. E ele até brincou perguntando, tipo, nossa, tá pesado pra caramba, tem um corpo aí dentro? E aí o Jeffrey riu e disse, sim, tem um corpo sim. Ele separou a carne dos ossos e ele guardou a carne em sacos plásticos. Ele quebrou os ossos em um lençol. Ele deixou a cabeça guardada por algumas semanas, enrolada no lençol. Depois, ele ferveu a cabeça com um tipo X de ácido e ele usou o crânio para o seu próprio prazer. Eventualmente, esse crânio foi parar no lixo. Depois disso, o Jeffrey, ele começou a procurar novas vítimas. Meses depois da morte do Steven, o Jeffrey conheceu James Doakstarter, que era uma criança de 14 anos. O James, ele era uma criança que tinha fugido de casa e o Jeffrey ofereceu pra ele $50, dizendo que tiraria fotos dele. Nisso, o Jeffrey leva ele pra casa da avó, onde ele morava, e lá, o Jeffrey abusou da criança, ele drogou o menino. Em seguida, ele matou o James e estrangulou. O corpo do James ficou uma semana na casa. O Jeffrey fez com o James o mesmo que ele tinha feito com o Steven. E de novo, ele guardou o crânio. E cara, as coisas, elas vão ficar bem piores. Em 1998, ele conheceu Richard Guerreiro, de 22 anos. O Jeffrey, ele ofereceu $50 ao Richard pra passar uma noite com ele. Outra vez, ele colocou substâncias na bebida da vítima. E ele estrangulou Richard com uma tira de couro. Em seguida, ele fez sexo com o corpo do Richard. Ele começou a ter um tipo de modus operandi. Ele matava as vítimas, separava a carne dos ossos, quebrava os ossos e ele ficava com um crânio que depois de um tempo ele pulverizava. Ainda naquele ano, ele levou Ronald Flowers pra casa da avó dele. Os dois tinham se conhecido em um bar, onde o Jeffrey conhecia boa parte das vítimas dele. Na casa da avó, o Jeffrey drogou o Ronald. E o Ronald conta que ele ficou tonto e que ele simplesmente apagou. Ele acordou no dia seguinte, no hospital. O Jeffrey disse que naquele dia ele não matou o Ronald,
porque ele acreditava que a avó dele tinha visto os dois juntos, e por isso ele decidiu levar o Ronald pro hospital. Em setembro de 88, a avó dele pediu para que ele se mudasse, porque ela não aguentava mais ele trazendo pessoas todo dia, toda noite para casa dela. Além disso, o fedor no porão tava ficando muito forte e ela não aguentava mais. Foi então que o Jeffrey alugou um apartamento só para ele. Nesse mesmo período, ele foi preso, acusado de ter drogado e abusado de uma criança de 13 anos. Ele tinha levado o menino pro apartamento dele para tirar fotos. Em 89, ele foi condenado a 12 meses de prisão por agressão sexual em segundo grau. Ele fez um apelo no tribunal dizendo que ele tinha aprendido a lição dele, que ele estava super arrependido, que ele não faria mais aquilo, e o juiz decidiu diminuir a pena dele. O Jeffrey, ele saiu da prisão e ele continuou praticando os crimes dele. Ele era considerado um cara bonito, mas além disso, ele era muito convincente, ele era um ótimo galanteador, por assim dizer, e por isso ele sempre conseguia atrair as vítimas dele e conseguia também enganar a polícia. Antes de se mudar definitivamente, ele voltou a morar com a avó dele, depois que ele saiu da prisão. No dia 25 de março de 1989, ele conheceu Anthony Sears em um bar, e de acordo com Jeffrey, a intenção inicial dele com o Anthony não era cometer crimes, ele tinha achado o Anthony muito bonito e ele queria conhecer o Anthony. Os dois foram até o porão da casa da avó do Jeffrey, e lá, os dois tiveram relações, e o Jeffrey outra vez colocou algumas coisas na bebida do Anthony. Em seguida, ele estrangulou o Anthony. Ele colocou o corpo na banheira da avó dele, e aí ele fez o mesmo processo, tirar a carne, quebrar os ossos, mas dessa vez ele começou a ficar um pouco mais macabro, porque agora ele começou a guardar partes do corpo das vítimas dele, e o Anthony foi o primeiro. Ele fazia isso porque ele queria ter uma recordação das vítimas dele, porque ele queria sentir que a vítima ainda estava ali com ele. Do Anthony, ele guardou a cabeça e a genitália em acetona. Em maio de 1990, ele se mudou para um apartamento na rua Oxford, quarto 213 na rua North. Atualmente, esse apartamento não existe mais porque o prédio foi demolido, por isso que eu falei o endereço. O bairro era bem perigoso, mas ficava perto da fábrica de chocolate onde o Jeffrey trabalhava, e o valor do aluguel era de $300 naquela época. Em 1990, ele conheceu Raymond Smith, de 32 anos. O processo foi o mesmo. Esse agora era o modus operandi dele. Ele colocava algo na bebida, relações sexuais antes e depois de matar a vítima estrangulada, desmembrar e guardar algumas partes do corpo. No caso do Raymond, ele começou uma nova coisa, se é que eu posso dizer assim. Ele usou uma câmera Polaroid para começar a tirar fotos do corpo das vítimas dele. Em seguida, depois de tirar as fotos nas posições que ele queria, ele cozinhou algumas partes do corpo em uma chaleira, ele dissolveu os ossos e ele, de novo, guardou o crânio. O crânio, ele pintou e ele guardou na coleção dele. No dia 27 de maio, ele levou um rapaz pro apartamento dele, mas, sem querer, ele acabou bebendo o drink batizado e ele ficou inconsciente. O rapaz roubou $300 e um relógio antes de ir embora. Em junho de 1990, o Jeffrey conheceu Edward Smith, de 27 anos. O Ed, ele era uma pessoa muito alegre, ele era bem comunicativo, era difícil não gostar dele, e ele também sonhava em ser modelo. E o Jeffrey, sabendo disso, ele atraiu o Ed até o apartamento dele, dizendo que tiraria algumas fotos do Ed por R$100. E o Ed foi visto pela última vez com vida, saindo do bar com Jeffrey. 3 meses depois, a vítima foi Ernest Miller, de 22 anos. O Jeffrey também tirou fotos do corpo com a Polaroid. Ele foi meio que acrescentando coisas em todo o processo dele. E ele também guardou algumas partes na geladeira, só que dessa vez ele guardou, não de recordação, ele guardou pra comer. O Jeffrey, ele costumava dormir com os cadáveres. Ele acariciava eles, conversava com eles, beijava eles, tinha relações com eles. As coisas, elas começaram a evoluir e ficando cada vez piores. Ele sempre buscava um novo jeito de se satisfazer, porque não tava ficando bom o suficiente, então ele piorava a situação. E isso foi escalando e escalando, até que chegou no ponto dele comer as próprias vítimas. Ele explica todo o processo, ele conta também os motivos pelos quais ele fazia aquilo, e ele diz que ele queria sentir a vítima dentro dele, como se a vítima pertencesse a ele. Um mês antes de ser preso, ele basicamente só estava comendo carne humana.
das próprias vítimas. A oitava vítima foi David Thomas, de 22 anos, e depois de fazer todo o processo, o Jeffrey disse que ele tirou fotos da vítima, mas que ele não quis guardar as partes do corpo, porque ele não achava o David atraente. Depois do David, ele ficou 5 meses sem cometer nenhum crime. Em fevereiro de 1991, a vítima foi Curtis Strouder, de 17 anos, e ele conheceu o Jeffrey em um ponto de ônibus. O Jeffrey disse que pagaria um valor X por fotos e pra fazer sexo. Do Curtis, ele guardou as mãos, a cabeça e as genitálias, e ele também tirou foto de todo o processo. Ele guardava essas fotos e ele fazia um tipo de santuário. Na décima vítima dele, as coisas começaram a chegar num nível surreal. Dava pra ver que ele tava desesperadamente procurando novas maneiras de encontrar prazer. E dessa vez, ele queria uma espécie de zumbi que ele pudesse manter relações e que ele pudesse controlar, que fosse submisso a ele. O Jeffrey, ele gostava de mandar, ele gostava de possuir, ele gostava de controlar. Então, a ideia era criar um zumbi que fosse submisso a ele. Para isso, ele usou o garoto de 19 anos, Errol Lindsay, de cobaia. Ele drogou o menino e ele usou um ácido X na cabeça dele. O rapaz acordou, dizendo que estava com muita dor na cabeça. O Jeffrey viu que o experimento bizarro dele não tinha dado certo. Então, outra vez, ele drogou o rapaz e ele cometeu os crimes na mesma sequência, sempre guardando partes do corpo para si mesmo. Em 26 de maio de 1991, ele conheceu Koneraki Sintasonfone. Inicialmente, o Koneraki não queria ir pro apartamento do Jeffrey, mas o Jeffrey ficou insistindo, até que o menino foi. Lá, o Jeffrey tirou fotos dele, ele deu uma bebida batizada pro menino, e aí o menino apagou. Outra vez, o Jeffrey tentou fazer aquele experimento dele, injetando ácido na cabeça da vítima. Ele levou o Koneraki pro quarto dele, onde tinha o corpo de outra vítima, Tony Huggs, que tinha sido morto 3 dias antes. O Jeffrey acredita que o menino tenha acordado no meio do processo, visto o corpo, mas que ele não tinha feito nada porque ele ainda estava meio grogue. O Koneraki desmaiou de novo e o Jeffrey aproveitou esse tempo para sair para beber e comprar mais bebida. Quando ele voltou para casa, ele encontrou o Koneraki falando com duas mulheres e elas tinham chamado a polícia. O Jeffrey mentiu, dizendo que o Koneraki era um amigo e que ele estava bêbado e não queria voltar para casa. E essa parte aqui eu fiquei muito confusa, porque o policial ajudou o Jeffrey a levar o Koneraki de volta para o apartamento. O Jeffrey segurando de um lado e o policial segurando de outro. Só que, cara, como que o policial não percebeu que aquilo ali era uma criança de 14 anos? E por causa disso, o Koneraki acabou morrendo como as outras vítimas. Os vizinhos do Jeffrey começaram a reclamar do fedor no apartamento dele. O síndico do prédio ligou pro Jeffrey pra reclamar do fedor, perguntando: cara, você não sabe limpar a sua casa não? Que fedor do caramba. E aí o Jeffrey usava de desculpa o freezer, falava que o freezer tava fedendo, que era o aquário. Mas na verdade, tinha um galão enorme com 3 troncos humanos sem cabeça. As 3 últimas vítimas do Jeffrey foram Matt Tanner, de 20 anos. Eles se conheceram numa estação de ônibus. O Jeffrey disse que queria tirar fotos dele, como ele sempre dizia. E aí, ele fez o mesmo processo de drogar, matar e guardar parte do corpo. Depois veio Jeremiah Weinberg, de 23 anos. E eles se conheceram em um bar. O Jeffrey tentou fazer de novo aquele experimento bizarro dele. E ele injetou água fervente na cabeça do Jeremiah. E por causa disso, o Jeremiah acabou entrando em coma. O Jeffrey, então, fez o mesmo processo. Eu não vou falar, né? Porque acho que vocês já entenderam. Tem outros detalhezinhos aqui e ali, mas não acho necessário contar. Os crimes foram cometidos em um curto período de tempo. 1 semana de diferença, 2 semanas, dias. Nesse meio tempo, ele foi demitido do trabalho dele. Ele conheceu Joseph Brandhoft, que foi a sua última vítima. O Jeffrey, depois de ter matado a vítima, ele deixou ela no lençol por 2 dias. E aí, quando ele foi ver, o corpo já estava em estado de decomposição. Essa foi a última vítima do Jeffrey Dahmer. Em julho de 1991, o Jeffrey conheceu Tracy Edwards, de 32 anos, e o Jeffrey chamou ele pra beber e assistir O Exorcista na casa dele. Lá, de acordo com o Tracy, o Jeffrey mudou completamente. Depois que ele trancava a porta, ele mudava completamente. Ele deitou no peito do Tracy. Eles assistiram o filme, até que o Jeffrey, ele começou a mudar e ele ameaçou
o Tracy com uma faca de açougueiro e ele disse que ia comer o coração do Tracy. O Tracy, ele tentou acalmar o Jeffrey, dizendo que eles eram amigos e que ele não ia tentar fugir. Nisso, o Jeffrey algemou o Tracy. O Tracy, ele pediu pra usar o banheiro, o Jeffrey deixou. Ele voltou, sentou na sala, pediu uma cerveja e o Jeffrey deu a cerveja. Outra vez, depois de um tempo, ele pediu pra usar o banheiro de novo, mas dessa vez ele tava com a algema em só um pulso. Ele aproveitou a oportunidade pra bater na cabeça do Jeffrey com muita força. Ele conseguiu derrubar o Jeffrey e ele correu em direção à porta. Na rua, ele correu até encontrar uma viatura. A polícia voltou até a casa do Jeffrey pra tentar abrir a algema. E quando a polícia entrou, eles viram as fotos do Jeffrey espalhadas. Eles olharam em volta e perceberam que aquele apartamento era o local onde as fotos tinham sido tiradas. Nisso, o policial virou pro parceiro dele e disse: pode prender. E aí, o Jeffrey foi preso. A polícia, ela começou a olhar o apartamento e todas as provas do crime estavam lá. Dentro da geladeira tinha uma caixa de papelão com a cabeça de um homem. Ele foi interrogado pela polícia e a pergunta principal era: por quê? Por que que você fez tudo isso? O policial perguntou pra ele por que que ele não simplesmente arrumou um namorado e viveu a vida normalmente. E ele disse que as pessoas sempre iam embora, que as pessoas sempre abandonavam ele. E que quando ele matava elas, não tinha como elas fugirem. Ele conta também que ele amou todas as vítimas dele. A confissão dele durou cerca de 60 horas. Em julho de 1991, ele foi oficialmente indicado por 4 acusações de assassinato em primeiro grau. Em agosto, mais 11 acusações de homicídio foram adicionadas. O julgamento começou oficialmente em janeiro de 1992 e ele se declarou culpado, mas legalmente insano. Então, a maior preocupação agora era saber se ele era ou não insano, porque ele claramente era culpado. Todas as provas apontavam para ele. Se ele fosse considerado insano, ele seria mandado para um hospital psiquiatra e aí futuramente ele poderia ser solto. Se ele não fosse considerado insano, ele seria preso e pegaria prisão perpétua. O que definiu sanidade ou não foi o fato de eu sei que o que eu estou fazendo é errado, mas ainda assim continuo fazendo. No caso do Jeffrey, ele sabia que o que ele estava fazendo era completamente errado e completamente ilegal, mas ele simplesmente não se importava. Durante todo o julgamento e audiências com as famílias das vítimas, ele não esboçou nenhuma reação, nem na hora do veredito, ele ficava olhando para baixo, parecendo uma pedra. Ele foi considerado são e ele foi condenado à prisão perpétua no dia 17 de fevereiro de 1992. O advogado de defesa disse que a parte mais assustadora de tudo aquilo foi saber que uma pessoa sã foi capaz de fazer as coisas que ele fez. Tiveram algumas entrevistas com ele, psiquiatras, jornais, policiais, muitas matérias sobre ele, pessoas querendo entender o que diabo tinha dado de tão errado na vida daquele cara pra ele fazer as coisas que ele fez. Na prisão, ele começou a ler a Bíblia, ele começou a frequentar a capela e ele pediu pra um pastor ir até a prisão pra poder batizar ele. Ele disse pro pastor que os crimes que ele tinha cometido foram por amor e que ele não odiava as vítimas dele, muito pelo contrário, ele amava as vítimas dele. Só que isso é meio contraditório, porque o Jeffrey, ele não parecia de fato arrependido do que ele fez. Ao que parece, o Jeffrey tinha um senso de humor meio deturpado. Ele transformava a comida da prisão em membros decepados e ele colocava ketchup em cima pra fingir que era sangue. Quando ele via um guarda parado e perto dele, ele se aproximava e dizia baixinho: eu mordo. E aí o policial levava um susto. E aí ele ria da cara do policial. O Jeffrey, ele vivia irritando outros prisioneiros e guardas com aquele senso de humor dele bizarro. No dia 28 de novembro de 1994, Jeffrey Dahmer, Jesse Anderson e Christopher Scarver foram designados para limpar o banheiro sem supervisão policial. O Scarver, ele não gostava do Dahmer, ele sentia nojo das coisas que o Dahmer tinha feito e ele guardava no bolso um recorte do jornal que contava o que o Jeffrey tinha feito com as vítimas dele. Os três, eles estavam limpando o banheiro quando o Scarver sentiu alguém cutucar as costas dele. Quando ele se virou, ele viu que o Jeffrey e o Anderson estavam rindo baixinho, só que ele não sabia exatamente qual dos dois tinha feito aquilo, e aí ele olhou bem no fundo dos olhos de cada um deles. Ele não sabia qual tinha sido, então ele decidiu matar os dois. O Jeffrey foi o primeiro, o Scarver pegou um halter na sala de musculação
E ele foi atrás do Jeffrey. Ele mostrou a matéria pro Jeffrey. E ele perguntou se o Jeffrey tava fazendo aquilo porque o Skyver sentia nojo das coisas que o Jeffrey tinha feito. O Jeffrey, ele ficou em choque e ele começou a procurar uma saída. O Christopher, ele acertou a cabeça do Jeffrey com um halteri, que foi inclusive a primeira arma que o Jeffrey tinha usado para matar a sua primeira vítima. Depois, o Christopher, ele foi atrás do Anderson. Ele olhou para ver se não tinha nenhum guarda por perto e ele acertou a cabeça do Anderson. O Anderson, ele tentou se defender e ele tinha marcas nos braços dele, mas o Jeffrey, ele não tinha essas marcas, então ele não tinha tentado se defender. As pessoas que entrevistaram ele, que conviveram com ele e que conversaram com ele, disseram que sentiram dó, disseram que foi uma morte muito trágica. As pessoas que tinham alguma ligação com as vítimas pensavam diferentes. Elas pensavam que ele já tinha ido tarde. Como eu disse, esse caso meio que mudou a minha opinião sobre algumas coisas. Antes, eu gostava de saber a história dos assassinos, pra tentar entender o que, que deu de tão errado na vida dele. Quando você vê a história deles, você percebe que eles são uns coitados, que eles também sofreram no passado, e aí eles acabaram se tornando um monstro. Você até sente dó, tudo poderia ter sido diferente. E eu me senti assim quando eu vi o caso do Jeffrey pela primeira vez, há muito tempo. Em 2019, eu cheguei a escrever um roteiro do caso. Eu gravei, eu separei as imagens, mas eu nunca fiz esse vídeo, e ainda bem que eu nunca fiz esse vídeo, porque um tempo depois eu vi a audiência das famílias das vítimas, e teve uma que me marcou bastante, que meio que mudou a minha visão sobre casos de serial killer. Depois dessa entrevista, eu não queria mais saber sobre a história desses caras. Eu prefiro, hoje em dia, ver como a polícia investigou o caso e como prendeu o cara. E isso aconteceu por causa dessa audiência aqui. My name is Rita Isbell and I'm the oldest sister of Errol Lindsay. Whatever your name is, Satan. I'm mad. This is how you act when you are out of control. I don't want to ever see my mother have to go through this again. Never, Jeffrey. Jeffrey, I hate you, motherfucker. I hate you. This is out of control. Don't fuck with me, Jeffrey. I'll kill you. God damn it. Look at me, motherfucker. I kill you. What's your name, sir? Depois disso, eu percebi que era injusto a gente querer olhar para essas pessoas com dó, tentar entender essas pessoas, contar a história deles, entrevistar eles, porque, cara, e a família das vítimas? E as pessoas que ele matou? Como que deve ser para elas ver esse cara na TV sendo estudado e ganhando atenção? Eu entendo a polícia avaliar o cara, eu entendo psicólogos avaliarem o cara, mas eu não preciso disso. Eu não quero, eu não preciso saber o que, que deu de errado na vida dele. Não justifica. E é por isso que eu prefiro documentários que contam como a polícia investigou o caso e não documentários antigos, como esse aqui que eu usei para fazer o vídeo, que contam a história do criminoso ou que dão ênfase na vida do criminoso. Outra coisa para finalizar. Quanto mais eu assistia a documentários assim, mais eu percebia que existia uma certa seleção. O assassino branco tinha que ser estudado. Ele tinha que ter um motivo para ser assim, porque não é normal, não pode ser. Em um vídeo, eu não lembro o nome do caso agora, mas eu vou deixar aqui pra vocês verem. Eu fiz um comentário sobre o cara ser branco. Eu acho que eu chamei ele de branquelo de merda, se eu não me engano. E eu vi pessoas reclamando, dizendo que eu não deveria levantar uma questão racial, que não tinha nada a ver o cara ser branco e não sei o quê. E eu fiz aquilo porque semanas antes daquele caso, a polícia, ela tinha matado um homem negro, sem motivo nenhum. Na verdade, eu acho que foi mais de um homem. E aí, quando eu li um caso com aquele adolescente pateta que se achava um deus, que tinha cometido mais de um crime e todo mundo sabia porque tava no jornal, sendo tratado tipo, ai fulano, volta pra casa, ai fulano, a gente quer ouvir a sua história, pobrezinho, gente. Vamos tentar entender por que que ele esfaqueou um homem inocente até a morte sem motivo nenhum, né? Deve ter algum motivo. Cara, eu fiquei muito irritada. Cara, não dá. Foi por isso que eu xinguei o menino, foi por isso que eu fiquei tão irritada, porque, obviamente, existe um tratamento diferente. O meu erro foi não ter explicado aquilo. Eu só xinguei o menino, eu só falei, mas eu não expliquei. Então eu peço desculpas por não ter explicado. Pareceu meio gratuito. Mas agora vocês entendem o motivo da minha revolta. Atualmente, eu vejo menos documentários sobre o cara e mais documentários sobre a investigação da polícia. E eu acho que esse é o mais justo. A gente sente dó, mas por que não foi com a nossa família? Porque não foi alguém que eu conhecia que morreu. Aí eu sinto dó dele. Pergunta pra família das vítimas, do Jeffrey, se elas sentiram dó
quando ele morreu. My name is Dorothy Strader. I'm Curtis Strader's mother. I don't have nothing prepared to say. It's just a few things that I would like to say. You took my 17-year-old son away from me. I'll never get a chance to tell him that I loved him. I'd have a chance to tell him that I loved him the last time I saw him, which will be a year tomorrow. You took my daughter's only brother away from her. She'll never have a chance to sing and dance with him again. You took my mother's oldest grandchild from her. And for that, I can never forgive you.